E agora, Lana? Chuva. A gente vai tomar banho de chuva. E agora? O que a gente faz? Chuva. Estamos perdidas na chuva. Chuva. Eita, Lana, e agora? Agora. Você se importa de se molhar um pouco? Pouco. Vai ficar molhada você, Isso. tá bom? Tudo bem, podemos seguir assim? Não? Você não vai ficar doente se você se molhar? Ai,